Salve galera, beleza? Rapaziada, é o seguinte, esse carrinho meu aqui, ó, Renault Clio 2005, barulhinho na suspensão, tec, na suspensão. Fui ver aqui, rapaziada, ó, se liga na pinça de freio aqui, ó, não sei se vai dar pra vocês ouvir, vou tentar fazer aqui pra vocês verem, vocês vão conseguir ver, vou com a outra mão aqui, ó. Tá ouvindo aí? Isso aqui, galera, foi a bucha. Aqui dentro tem uma bucha e essa bucha zoou. Aí eu vou ter que trocar essa bucha aqui pra tirar isso aqui, ó. Olha a folga que tem esse aqui, ó. A pinça de freio. Isso aqui não era pra ter. Isso aqui parece nada, cara, mas na pista, na estrada, faz um barulho terrível. Beleza? Fica a dica aí. Valeu!